Oi gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Erika, aqui. Eu aqui, ó. E aí, nós vamos fazer o quê? O que nós vamos fazer? Nós vamos reagir, como vocês estão vendo aí, ó. Nós vamos reagir a slime. Eu estava com vontade de reagir. Tá, então eu vou escolher... Aqui. Vamos lá. Dá pra ficar assim? Eu queria falar que eu tô muito boa com isso aqui. É muito bom esse barulho. Meu filho. Plena. Comprei o microfone. Tô usando 6. Fone de ouvido, que eu não sei usar. Tá mole. É do Kawaii que ele ensina. Agora. Mágica. Que houve? Não,
manda... Aí, gente, desse jeito, manda muito aí assim, da Vilazinha. Tem seguindo a da Vilazinha, o meu não aparece. Mas é que tem que atualizar. Tudo bom? Tem que atualizar, gente. Sim. Gente, é seguindo a da Vilazinha, da Acabaram. Vilazinha, da Vilazinha. Eu vou ver Acabaram todos os meus Segue a vídeos da agora. Vilazinha, galera. Tchau. Todo mundo seguindo a da É, Vilazinha, galera, todo seguindo jogo. a da Vilazinha, galera. Qual a meta dela? Ela tem que bater 2 pessoas seguindo. Ela tem que bater. Oh, cadê lá o negócio que foi pra mim? Espera. Vamos lá, meta dela. Desculpa. Vamos continuar aqui. Justa cara no céu. Nessa aí, sem lembrar. Vamos lá. Continuando. Tamanho também, né? Tá. Eu também isso, tá? Acertei. De reais. Eu tô muito bravo. Sério. Mas...
entendeu? Tá bem. Ué, também. Brasil, Brasil. Eu peguei sono. Eu sou muito fã de uma cena de live. Não dá pra tentar. Deixa no comentário se vocês querem que eu reaja mais. Tem várias coisas pra reagir. Tá bom. Tchau, gente. Tudo bem, Luz? Tudo bom comigo também? Tchau, gente. Tudo. Não, vou. Tchau, gente. Até esqueci o que falar. Pera. Tchau, gente. Ixi. Já vou. Vou fazer uma coisa aqui. Olá! Eu sou o Felipe Neto e sejam... Se inscreva, aperta o botão da notificação para não perder nenhuma notificação. E esse vídeo me pega no por rádio. E se inscreva, eu vou continuar aqui no que me espalharam. Não esqueça de se inscrever, aperta o botão para não perder nenhuma notificação. Deixe seu like e tchau. O vídeo era melhor do que eu sou.